Gente, eu estou aqui hoje com o Genil Castro, que além de ser um amigo de longuíssima data, é um músico excepcional, um cara que eu admiro muito mesmo, e um cara que desenvolveu uma técnica super bacana, quer dizer, herdou uma técnica aí de uma história dos guitarristas, que a gente vai conversar sobre isso, e levou ela num ponto muito bacana. E então eu costumo chamar ele de... Eu disse que ele não toca guitarra, ele toca harpa. O que eu sou é de harpa, né? Bicho, obrigado por ter vindo. Prazeraço ter você aqui. Bate aqui. Prazer é todo meu. É uma honra muito grande. Sou telespectador assíduo do programa. Aí, que bom. Já teve tanto ídolo meu aqui, né? Sentado aqui. Tanta gente bacana. João Donato, João Bosco, Fátima Guedes, né? É. Dori Caymmi. Dori, pô. Edu Lobo. Aqueles caras muita que a gente sempre exatamente. Curtiu, né, de muitos anos, né? Ouvimos juntos, inclusive, várias coisas. Exato. Dessas. Toninho Horta. Toninho, pô. É, aqui passou um monte de craque aqui. Obrigado. Muito honrado com isso. E você é um deles, na verdade. Um desses craques, né? Legal. O que você está tomando? Quero também. Não, é a mesma coisa, inclusive. Vai chegar. Isso é um segredo só nosso que tem nessa xícara aqui. Mas, Genil, bom, o Genil, a gente tem várias coisas em comum, né, bicho? Porque a gente estudou na adolescência com o mesmo professor, exato. O Gamela, nosso Sidney Barros, o mestre Gamela. Depois a gente foi estudar no GT também, na mesma época, mais ou menos. Moramos juntos lá, né, dividimos um apartamento lá em Los Angeles, então a gente tem... já choramos de saudade de casa juntos. Quero voltar pro Brasil, não aguento mais. Hollywood é uma mentira, uma ilusão. Vou botar umas fotos dessa. Lembra que a gente bateu umas fotos assim, no lixo jogado no chão, né? Um muro todo pichado, cheio de lixo. A gente foto lá, Hollywood. É isso que é Hollywood, não se iludam. Exato. Mas muita água passou de baixo da ponte daquela época para cá, né? Exatamente. Conta um pouquinho da sua história, das suas coisas, essa técnica que você desenvolveu também, que é super bacana. Fala um pouco da tua história como guitarrista, como é que foi essa... Bem, eu comecei com música, assim... minha mãe tocava piano, tinha muita coisa de música erudita em casa, assim. Eu tinha um piano lá, com os bustos lá do Liszt, do Chopin... as biografias, né? Então começou assim essa coisa, minha mãe com música erudita, assim. E com uns 10 anos de idade, eu comecei a tocar também o piano, pegar essas aulas. Só que é uma coisa que não deu muito certo, não, entendeu? Não deu certo... Tem uma coisa de afinidade com o instrumento, né? E tem instrumento que você pega e já também já sente teve que é uma ali, né? Tia minha também que teve uma influência grande nisso. Porque quando eu comecei a tocar esse piano, eu falei assim, pô, negócio de piano é coisa de garota.
Entendeu? E eu acho que isso também vai... Você tem que tocar violão. Que isso? É verdade. Tinha esse negócio também. Falei, sexismo. Porra, então... é. Aí eu... Mas, né, de qualquer maneira, não estava muito bem naquilo não, entende? E aí, queria tocar violão e tudo. E o professor de piano, nosso, professor Felício, ele indicou o Gamela. Olha que sorte. Hein? Isso naquele comecinho. Você morava em Anápolis? Morava em Anápolis. E o Gamela é de Anápolis, né? Quer dizer, o Gamela é de Barretos, eu sou de Uberaba, mas estávamos em Anápolis. Ele era nascido em Barretos. E chegando o Gamela, só que foi exatamente na época que eu conheci o rock and roll. Isso também ajudou a parar de tocar o piano, entende? Uhum. Que eu queria tocar aquele negócio. Esse tal de rock and roll. Esse tal de rock and roll, que foi quem na época... ele? Esse tal de rock and roll. Foi na época que o Elvis Presley morreu, entendeu? Aí. Porque aí teve aquele boom de voltar essa coisa de rock and roll. Parecia uma novela na TV também que tinha essa coisa. Aí eu fui procurar o Gamela, mas já querendo tocar rock, né? Imagina o que, que é. Chegar pro Gamela. Cheguei pro Gamela... Cheguei lá com um disco do Queen, um do AC/DC debaixo do braço, assim. E ele falou, primeira coisa, você quebra esses discos aí, senta aí que eu vou te explicar como é que é. Vou te explicar o que é. Porque é maluco. Mas o interessante é que eu saí de lá tocando, né? Eu saí lá. Quer dizer, o cara não tocava nada, assim, e de repente... Era aqui, ó. É, depois ele... Ah, não tinha esse Mi 7 antes, não? Não, não. Era só menor. É, porque eu peguei a versão de 77, né, bicho? Ele foi mudando. Foi evoluída. É, mas enfim, eu voltei para casa tocando esse negócio e tudo. Sua mãe levou um susto, né? É, mas ele já... Quando ele viu esse negócio, o interesse pela guitarra elétrica, ele já me deu um disco. Eu saí de lá com os discos do Queen, que eu não quebrei, obviamente, não sei o quê, e saí com um disco chamado Hello Herbie, do... Oscar Peterson com Herb Ellis. Porra. E foi a primeira coisa de jazz que eu ouvi na vida. Foi isso. Cheguei em casa, eu ouvi aquilo assim, diferente. Né? Falei, cara, que negócio estranho essa guitarra aí desse jeito. Tudo. Mas foi assim que começou. Que loucura, cara. A importância de um cara como o Gamela. Não, total. Meu Deus. E depois eu sumi. Sumi com o negócio do Gamela e tudo, mudei para Brasília. Roubou o disco dele. Deve estar com o você disco até hoje. Dele, exatamente. Não, mas depois, anos depois. Cara, deixa eu só te falar, fazer um parêntese aqui. Uma vez eu vi uma entrevista na televisão, um jornal nacional da vida, e o cara entrevistando o dono da maior biblioteca particular do Brasil. Olha só. E perguntou para o cara, bicho, como é que você conseguiu fazer uma biblioteca desse tamanho? Ele falou, um segredinho básico, são duas coisas. Nunca emprestei um livro e nunca devolvi um livro que eu peguei emprestado. Com disco é demais. Com disco, né? É a mesma coisa. E uma coisa interessante disso, que a gente fica falando disso, hoje em dia o mundo é muito diferente, né? Quando você fala isso, um disco. É. Pra gente tinha uma história, você ficava com um disco, ouvindo um disco. Porra, né? Até furar, né? Exatamente. Então, isso é muito diferente de hoje. Hoje tem tudo, né? E cara, eu não sei se você era assim, mas eu tinha um lance quando eu era mais novo, quando eu sabia que uma coisa tinha uma qualidade específica que eu não estava percebendo. Aí eu falava, bicho, eu não tô gostando desse disco, mas o problema é comigo. Exato. Então eu ficava ouvindo o disco até começar a ouvir o que tinha no disco. Porque às vezes seu ouvido não tá preparado para ouvir aquilo, né? É, o pessoal pergunta, o que você ouve hoje em dia? Eu falei, eu ouço mesmo os discos há 40 anos e eles estão cada vez melhores. É isso mesmo. É isso mesmo. Quer dizer, é a gente que muda, meu disco não mudou. É. Né? Mas é isso. A gente consegue perceber com isso que a gente não percebia antes, né? É. Pô, genial isso aí. Aí quer dizer, depois disso, sumi da aula do Gamela, fiquei com o disco dele, sumi. E aí, é uma história nem nada romântica, assim, como é que foi o meu negócio com a música. Porque depois, já no segundo ano do segundo grau, a gente estudava lá nas bibliotecas, não sei o que, tinha aquela biblioteca da Asa Sul ali. Um dia eu encontro um amigo meu, Paulo Sérgio, você vai fazer vestibular para quê? Ele virou e disse, não vou fazer não, vou ser músico. Falei, porra, tá aí uma grande ideia. Eu ouço músico o dia inteiro, eu também vou ser músico. Aí fui atrás do Gamela de novo. O Gamela, ele foi um cara tão importante na vida de tanta gente, porque o Gamela, ele tinha esse dom, primeiro, de botar o cara tocando. Você vê que você saiu de lá tocando já um arranjo de viagem, já tá, não sei o quê. A gente já saía da primeira aula já tocando alguma coisa. Então depois a gente não largava o cara. Você aconteceu de largar porque você era maluco, mas
Mas um dia depois você voltou. Quando você, exatamente. Quando você recuperou a consciência, você falou, não, eu vou procurar aquele cara. Né? Exato. É. E depois, quer dizer, foi o próprio Gamela, que eu também estudei com o Gamela, e foi o Gamela que me orientou para que virasse músico. Sabia? Exato, eu lembro disso. Foi, né? Porque eu fazia economia, estudava economia, tal, e o Gamela falou, bicho, exato. Você não tem nada a ver com isso. O poder de persuasão dele era inacreditável. Incrível. Né? Você convencer a minha família, a sua e a do Tico que a gente tinha que ir embora dos Estados Unidos estudar. Fazer música. É demais, né? Estudar música. É. E a gente era menino, né? É. Eu tinha 18 para 19, você devia ter uns 17. É, lembro. Exatamente, é. 17. E aí eu lembro que a gente foi para os Estados Unidos e a gente acabou... Eu morei 6 meses com o Tico, depois o Tico voltou e você foi... E a gente ficou 6 meses juntos lá, exato. Dividindo apartamento também. E outro cara importantíssimo pra gente é o Joseph Louis DiOrio. É, Joe DiOrio. É. Fundamental. Quem não conhece Joe DiOrio, rapaziada, procure saber. Joe DiOrio. D-I-O-R-I-O. Joe DiOrio. Esse cara é barra pesadíssima, é genial. É. Mas você, assim, na verdade teve umas coisas interessantes, lembro na época que a gente estava lá, morando nos Estados Unidos, a gente tem vários, né, várias histórias daquela época, né, de final de adolescência, né, começando a descobrir o que vai fazer da vida e morando em Los Angeles, no meio que Los Angeles, as pessoas têm uma visão bem romântica de Los Angeles. Exato. Né? Los Angeles é, bicho, trash, né? Cheio de gente assim, que foi para lá em busca de virar estrela do dia para a noite, virou mendigo, virou louco, virou, né? Exato. Tem muito louco na rua, é uma cidade muito louca. Né? É, e eu lembro que a gente morando lá, vivendo lá, a gente teve uma experiência assim de tava numa escola fantástica, né? Que era o Musician Institute, GIT, né? E a oportunidade de estudar com caras incríveis. Mas além dos caras que davam aula lá, tinha a periferia, tinha os próprios alunos, colegas, tinha a periferia, os professores que não estavam na escola, mas que eram geniais. E tinha os caras que visitavam a escola. Eu lembro quando o Lenny Bro visitou a escola, você lembra exato, disso? Exato. É. E aí eu tenho um disco autografado dele. Inesquecível, né? Eu lembro que a gente acabou de assistir o... Mas o seu disco autografado... Autografado. Era o que o Tim te deu. Que o Tim Lurch exato. Me deu, exatamente. É. Tim Lurch me deu esse disco. É. E no dia que o cara foi lá, fui, peguei meu disco, levei para ele autografar. Tem esse disco até hoje. Do Lenny Bro. E eu lembro que a gente voltou para... Porque a gente ficava muito ali na sala do Joe DiOrio, né? Exato. E a gente assistiu o show dele, o workshop. Work show, né? Que ele tocou mais até do que falou. Falou bastante, mas tocou muito. E aí a gente foi para... Quando acabou, fomos lá para a salinha do Joe DiOrio. Eu lembro que o Joe DiOrio estava chapado, né? É. Ele falou que foi um dos concertos mais impressionantes que eu vi na minha vida. Eu lembro dele falando isso. É. A mesma coisa do Mick Goodrick, quando ele esteve lá. Muito impressionante. Também, foi muito impressionante. É. Esses caras são caras que eu consigo ouvir diretamente a influência deles no seu som. Né? Especialmente aquela onda que o Lenny Bro faz, que é exato. Aquela coisa dos arpejos, dos harmônicos, né, com arpejos. Né? Cara, mostra um pouquinho disso, que isso é uma coisa bacana. Isso é uma... Aqui eu moro, nessa casa desbotada. Conhece isso? Com a porta escancarada, pro amigo que chegar. Isso é Morada, João Bosco e Aldir Blanc. Uhum. E isso eu ouvi com Tamba Trio. O Bebeto cantando e o Luizinho essa, fazendo uma coisa desse tipo. Quando eu realmente me interessei por esse negócio do harmônico é quando eu vi essa coisa desses acordes invertidos que fica parecendo um Fender Rhodes. É um Fender Rhodes, né? É. Né? Lindo. Esse tipo de coisa. Mas é interessante essa coisa, né? Eu liguei isso muito com essa coisa do Tamba Trio que eu ouvi. E essa história do Tamba Trio é engraçada, porque o Gamela, minhas aulas com o Gamela eram muito de ouvir música. Audição. Pô. Ficava horas ouvindo música com o Gamela. E tem uma época que a gente já morava em Brasília, ele ficava a semana toda, e a gente ia no fim de semana para Anápolis. E ele inventou o seguinte, essa coisa de ficar ouvindo e tudo, ele falou assim, não, a gente tinha o Odilon, que era o cara que era um locutor de uma rádio, a gente fez um programa na rádio. Ele falou, não, você vai fazer o programa.
chamava Som Contemporâneo. Então o cara, assim, no centro do Brasil, lá, cidade pequena, nada a ver, chegava 4 horas da tarde, ligava coisa lá, tava Samambaia, Hélio Delmiro, tava Heraldo do Manche, alemão, toda aquela coisa dos anos 80, né? E coisas também de fora, né? Sarah Vaughan e tal. Era interessante. Nossa, isso. Que bacana, hein? É. Até o dia que eu resolvi, num dos episódios, colocar Stockhausen e Arrigo Barnabé, aí o Clara faz... Crocodilo. O cara liga, de repente, aqui, como é que liga é? O rádio, São Paulo, 31 de dezembro de 1999, falta pouco, muito pouco mesmo para o ano 2000. Aí o Odilon quase perdeu o emprego e o programa acabou. Mas era interessante esse negócio. E é coisa do Gamela, né? Essa coisa de ouvir. Mas é interessante esse link aí que eu fiz do... Do tamba. Do tamba com essa coisa do Lene. Porque, igual a gente falou, né? Hoje tem tudo. Mas na época, assim, por exemplo, você tinha esse disco. Você copiou uma fita cassete pra mim. Uhum. Nesse disco tem muito do lance ritmo dele, aquela coisa de tocar aparecendo dois caras e tudo. Mas não tem tanto disso. Uhum. Isso eu fui ouvir mais tarde. Uhum. É, assim, em 89, uma vez eu tava aqui no Rio, alguém copiou uma fita pra mim, o Rômulo, acho. E aí eu ouvi, acho que era até o Ted Green mesmo, mas mais nessa onda de... Uhum. Usando o negócio, mas com essa coisa das inversões, entendeu? Foi aí que eu comecei a desenvolver mais. Foi muitos anos depois do que a gente viu lá. É. E o Larry Coryell foi o primeiro que a gente viu... O Larry Coryell? Tocando isso lá. Não sei se você lembra. Antes do Lenny Bro, ele foi lá e ele foi o primeiro cara tocando essa coisa. Pois é, verdade. Eu já conheci o Lenny Bro das revistas. Porque mesmo antes de tocar, eu tinha Guitar Player importada. Ele, desde 81, tinha uma coluna. Lenny Bro, esse nome estava lá. E eu sempre via a foto e tal. Não sabia qual era o som. Não sabia qual era o som. E quando a gente voltou de lá, em 84, teve uma... Ele morreu, né? Naquela época. É, lá. Eu lembro. E aí teve uma edição especial do Lenny Bro. Aí que eu aprendi esse negócio. Quando a gente já tinha voltado e tudo. O Ted Green tinha te ensinado, não, né? O Ted Green já tinha me ensinado. É, eu lembro que eu fazia que... isso, eu cheguei a te mostrar. Eu acho que você me mostrou, exatamente. Na verdade, eu posso dizer que fui eu que te ensinei a tocar esse exatamente, negócio. Exatamente. É verdade, é isso mesmo. Só que é o seguinte, eu peguei a ideia, mas eu nunca aprofundei. Nunca estudei isso. É. Mas eu entendi. Mas é isso que eu estou dizendo. Foi quando a gente pegou naquela época, exatamente. Era uma coisa, ah, não, faz aí, ah, tudo bem, a gente fazia esse negócio. É. E ficou nisso, né? Assim, não era uma coisa que você usava ou incorporou, assim, tudo. O Ted Green, eu lembro que ele me ensinou isso, me mostrou as coisas do Lenny Bro, me ensinou isso. E aí eu cheguei em casa, te mostrei, e mostrei pro Pino Marrone. Você lembra o Pino? Ah, sim, argentino. O argentino, guitarrista argentino e tal. Que também morava. Eu mostrei pro Pino. O Pino também desenvolveu bem, só que ele usava com palheta, ele fazia uma jogada com palheta aí. Sim. Desarmando, fazia um pouco diferente dessa onda que você faz, que é bem em cima da técnica mesmo que o Lenny desenvolveu. Lenny Bro desenvolveu. Vamos tocar uma coisa, toca alguma música pra mim nessa onda aí. Thank you.
Valeu, Genil. Obrigadaço, cara. Delícia ter você aqui. Delícia tocar contigo. Legal. É isso aí. Peraí. Calma. Não sai ainda, não. Você gostou? Então é o seguinte. Não esquece de se inscrever no canal, fazer um comentário, dar um like nesse vídeo. E se você gostou, mas gostou mesmo, e curte mesmo esse Café Lá em Casa, passa lá no benfeitoria.com/1café lá em casa e vem fazer esse café com a gente.